Pessoal, tudo bem? Hoje eu queria trazer um caso que eu vi essa semana e me chamou a atenção que eu ainda não comentei sobre esse tipo de tontura. Era uma pessoa, uma mulher jovem, que vinha com a história de muitos e muitos anos passando em vários médicos por conta de uma tontura que nunca melhorou. E aí eu comecei a conversar sobre a tontura, ela me contando bastante, todos os remédios já tentaram, tudo que já foi tentado fazer, enfim. No meio dessa tontura dela, eu perguntando, ela me contou que ela tinha uma dor de cabeça. Mas essa dor de cabeça, ela nunca foi valorizada. Como assim? A dor de cabeça sempre começava junto com a tontura dela. Mas era uma dor de cabeça que não chamava muita atenção, porque a tontura incomodava mais que a dor de cabeça. E sempre que ela contava da dor de cabeça, acabava que isso não era valorizado e tudo mais, porque o foco maior era na tontura. Mas aí eu me adentrei um pouco mais no assunto e olha só que curioso. A dor de cabeça dela fechava critérios para enxaqueca. Então a gente estava lidando ali com uma dor de cabeça que era uma enxaqueca. Mas qual que é a relação disso, doutor? Tem a ver? Tem tudo a ver. A gente tem uma entidade chamada migrânia vestibular ou enxaqueca vestibular, que é o quê? Um tipo muito especial, muito específico de enxaqueca, na qual junto com a dor de cabeça, a pessoa tem vertigem, tontura. Então, o quadro dela maior, o que mais chamava atenção, o que mais incomodava ela, era a tontura, a sensação vertiginosa. Mas por trás tinha uma enxaqueca. Então, a pessoa que tem enxaqueca vestibular, ela pode ter a tontura começando junto com a dor, às vezes um pouco antes e às vezes até depois. E olha que coisa maluca, às vezes a pessoa tem a tontura sem a dor de cabeça. Podem ter em tempos diferentes. E isso é uma enxaqueca vestibular. Então, se você tem tontura e também tem uma dor de cabeça forte junto com as suas tonturas, pode ser que o que você tenha seja uma enxaqueca ou uma migrânia vestibular. Vale a pena buscar um especialista para ver isso. E nesse caso, qual que é a postura? O que que eu fiz? Tratei a enxaqueca dela. Tratando a enxaqueca dela, obviamente a tontura sumiu, porque a tontura era um resultado, estava na mesma entidade da dor de cabeça. Só para vocês saberem que existe esse tipo de enxaqueca, vale a pena prestar atenção nisso se você tem muita tontura e dor de cabeça junto. Semana que vem, mais um vídeo aí das nossas especialidades. Um abraço.